Bom dia a todos e a todas. Está sempre passando isso aí em Caxias, é um prazer, viu, prefeito? É uma cidade que o estado do Maranhão tem uma dívida muito grande pela sua intelectualidade, pelas pessoas que tiveram muita preocupação em buscar o conhecimento, repassar para esse estado, para o país. Portanto, eu sempre aconselho que alguém que tenha experiência de tanto, ele vá, ele visite Caxias e converse com o povo de Caxias. Aí você vai ver o grande diferencial. Gostaria de cumprimentar o prefeito Fábio Gentil, que tem cuidado bem dessa cidade, tem feito um trabalho relevante. E isso demonstra que o povo, quando sinaliza para fazer uma escolha, sempre procura fazer as melhores escolhas quando tem as opções para escolher. E gostaria também de cumprimentar o nosso prefeito, o vereador Eduardo Gerson, que está aqui representando o município. Parabéns também pelas ações, pelo pouco tempo, mas muita coisa já foi feita. E é bom que as informações elas começam a fluir, né? Deputado Adel, eu falo que é o seguinte, na história da agricultura, algumas coisas que têm que ficar marcadas. O deputado, quando passou na secretaria, conseguiu deixar uma marca que os movimentos sociais reconhecem muito no estado. Então, o deputado é um secretário que tem um grande trabalho, mas ele tem um olhar bem diferenciado que foi para o pequeno produtor, né, que é quem mais precisa das políticas públicas. Então, parabéns, deputado, pelo trabalho. Também a nossa secretária, a Junta Crisiel, que tem conduzido um programa tão grandioso no estado, e tem o governador, quando entregou esse programa para ela gerir, disse o tamanho do programa e o que esse programa representava. De fato, ele é esse tamanho, mas a representação dele é muito maior do que a gente pensa quando nós vamos aos municípios. Ao presidente da Câmara, ao nosso assessor da Prefeitura de São João do Sol, também ao nosso vereador Ricardo e a nossa secretária de Assistência Social, a Lúcia, que pela condução do trabalho aqui a gente percebe que a coisa está fluindo bem. Gostaria também de registrar a presença do nosso presidente de São João do Sol, da Graça, que está ali muito bem vestida, por sinal, e eu quero ressaltar isso, viu, prefeito? Mas esse momento é um momento tão especial para nós, do governo do estado, porque quando você começa a levar dignidade para o povo, você começa também a apresentar esperança para uma população. O governador Flavinho tem essa sensibilidade diante de um momento tão difícil que o país está vivendo. E aí eu faço uma ressalva, que a gente tem uma gestão também tão conturbada que o país tem sido conduzida. Eu vejo que o governador Flavinho é um ponto fora da curva nesse momento. Governar não é fácil, os prefeitos digam, mas governar na contramão da política que é apresentada para o país, não é aquilo que o povo precisa, é muito mais difícil ainda. Mas